hora de muita ação. Hoje, com uma luta histórica no One Championship, o brasileiro Bibiano Fernandes defende o cinturão contra Kevin Bellingham, das Filipinas. E para fechar a noite, a disputa do cinturão no peso pesado. Brandon Vera defende o título mundial contra Arjan Bular. Tá no ar o Rede TV Extreme Fighting. E aí, boa noite, bem-vindo, bem-vindo, amantes do MMA de todo o Brasil. Está no ar mais uma edição do Rede TV Extreme Fighting. E hoje tem brasileiro no centro do cage do One Championship, Jaque Batista. Boa noite. Boa noite, Marcelo Duó. Boa noite para todo mundo que está em casa. Olha, hoje o